Meu nome é Lucas Morimoto, eu tenho 16 anos e eu sou o terceiro anista do High School. O High School, na minha opinião, foi um grande diferencial, não só na vida acadêmica, mas também na vida pessoal, na minha vida pessoal. Depois que eu comecei a fazer o High School, eu pude perceber todas as diferenças que eu tive, tanto na minha oratória, quanto na minha argumentação, quanto na minha capacidade de desenvolvimento de textos. O High School também foi muito importante porque, junto dele, pude abrir outras oportunidades, como, por exemplo, da simulação da ONU, que participamos neste ano, em que eu e mais Ana Clara, que somos alunos do High School, conseguimos ser aprovados para a segunda fase em Brasília, que no caso seria o MIP final. Então, na minha opinião, o High School ele não é só parte da vida do aluno em si, mas da vida acadêmica do aluno, mas da vida inteira do mesmo. Meu nome é Ana Clara Lisboa, eu sou do segundo ano do High School e eu tenho 15 anos. Assim como o meu amigo Lucas disse, o High School ajudou muito a gente, não só na vida acadêmica, quanto na vida pessoal. A nossa oratória melhorou muito. A gente teve um amplo conhecimento em várias matérias, como história dos Estados Unidos, saúde, economia, coisas que normalmente a gente não vê muito no colégio brasileiro. E quanto à simulação da ONU, eu posso dizer, na verdade eu posso confirmar, que quando a gente chegou lá e a gente viu todo mundo falando, nós estávamos preparados, porque nas aulas de speech a gente treinou bastante.